E aí galera, beleza? Rapaz, aqui é o seguinte. Saí com o carro ontem. O carro começou a dar um estralado bem mais forte, né? Ele já tava com uns estalinhos, né? Melhor dizer, um rangido, né? E aconteceu esse rangido de ficar mais forte. Então hoje, que é minha folga, resolvi dar uma olhadinha aqui e vou mostrar pra vocês o motivo, tá? Então, se por acaso acontecer um rangido no carro de vocês aí, pode ser muita coisa, mas pode ser longarina, pode ser também. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora o motivo do meu tá rangendo, tá? Tá um estralado feio, cara. É uns estalos, é um rangido, é tudo junto. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui agora o que aconteceu. Vamos lá. Ó, galera, agora a gente vai pra debaixo do carro aqui. Vou tentar pra mostrar pra vocês aqui, tá? Vamos lá. Deixa eu colocar pra lá. Aqui, galera, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui, ó. Ó. Folgado. Esse daqui também, ó. Ó. Esses parafusos aqui tá folgado, tá? Eu vou fazer, ó, eu vou fazer força aqui na roda aqui, ó. Ó, tô colocando o braço aqui, ó. Ó. Ele tá folgado, ó, a roda. Ou seja, o pivô, ele fica pra lá e pra cá, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui agora também uma coisa aqui. Eu acho que a câmera vai virar. Aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Olha a abertura disso aqui, calma aí. A abertura disso daqui. E aqui, ó. Calma aí. Deixa eu ver se vai pegar agora. Ah, galera, aqui, ó. Vou mostrar com mais detalhe pra vocês, ó. Tá vendo a abertura que tá? Aqui, ó. Ela tem que vir fechadinha, assim, ó. Ela tem que vir fechadinha. Aí aqui, ó, ela já vem abrindo aqui, ó. Aí toda vez que a gente esteça o carro, faz alguma manobra, ele começa a estralar isso aqui, ó. Tá? Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou desmontar o para-choque todo, tá? Que eu vou olhar a parte da frente também, mas aqui eu já dei pra... eu já notei que o defeito tá aqui, tá? Também. O motivo, ele tava estralando muito forte. Outra coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. É aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas no pezinho tá rachado também. Ó. No pezinho aqui, ó. Deixa eu focar, ó. Tá rachado também. Tá? Pela imagem não vai apresentar muito, ó. Não vai mostrar muito, mas ele tá rachado também aqui no pezinho do suporte, aqui, ó, do para-choque, né? Isso nessa lata daqui, ó. Nessa lata aqui, tá? Aí eu vou tirar tudo isso aqui para fazer um serviço bem bacana, tá? Aí agora eu vou colocar o celular aqui em pé e vou balançar essa roda. Você vai ver o estralado que fica, tá? Ó, galera, coloquei o celular aqui deitado, né, melhor dizer. E agora eu vou balançar a roda do carro. Eu vou fazer como se tivesse esteçando ela, ó. Aí vocês vão ver. Tem um barulho aqui de carro aqui passando.
Vendo o barulho? Tá, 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 tá. Deixa eu passar o carro aí. Aí dá pra vocês sentirem, né? Ouvirem, né? O barulho. Ó, de novo. E o pessoal resolveu fazer obra, né? Logo na minha folga. Mas é isso aí. Vou colocar aqui para mais perto para ver se vocês vão ouvir melhor. É isso aí, galera. Fazer tudo ao mesmo tempo, assim, filmar é meio complicado, né? Mas deu pra ver, deu pra ouvir, né? Eu creio que dê pra ouvir, né? Mas o defeito tá ligado a tudo isso aqui, ó. É só essa parte, a outra parte tá tranquilo. Por que eu sei que o barulho vem daqui? Porque eu coloquei uma chave de fenda pra dentro, né? E balanço a roda e não vejo barulho de nada. Quando eu tiro a chave de fenda, de dentro daquela rachadura lá, o barulho volta, entendeu? Então eu sei que o problema tá ali. Então eu vou tirar toda essa parte aqui, vou chamar um colega meu, que ele mexe com solda, e fazer um trampo bem da hora aqui, tá? Mas o vídeo é isso aí, galera. O vídeo é mais ou menos esse, só pra passar pra vocês aí, se caso acontecer no carro de vocês. Pode ser a longarina, pode ser em vários lugares ali, né? Muitas das vezes acontece aqui dentro, aqui nessa parte daqui, ó, atrás do farol, pra baixo um pouco. Vocês não vão ver direito, mas tem que tirar o para-choque. Aí vocês conseguem ver nitidamente a rachadura, entendeu? É isso aí, galera. Desde já agradeço aí o carinho de vocês. Quem não é inscrito no canal, se inscreve pra ajudar a gente aí. E ativar o sininho, né, galera? Eu falei que o próximo vídeo seria trocando o óleo hidráulico. Vai ficar pra próxima, tá? Tem mais coisa pra me resolver nesse carro, então eu vou fazendo um vídeo e postando, tá bom? Mas depois eu vou fazer trocando o óleo, beleza? É isso aí, um abraço, fui!